Alô, galera das redes sociais do acordacidade.com.br. Manifestação na manhã desta segunda-feira aqui na Mantiba. O Acorda Cidade mostra tudo pra você. É uma grande manifestação nesta manhã de segunda-feira. Comunidade da Mantiba, Santa Quitéria e a comunidade aqui, ó, da Tapera, gente, Jerezinho também pede socorro, Candia 1 pede socorro, poxa, a gente já não aguenta mais, isso é o desabafo do povo da Mantiba. Queremos mais direito, queremos mais direito, Reportagem Paulo José.